Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessa linda tiara, pessoal. Olha que linda dessa tiara. Essa tiara aqui, eu vi ela lá no Instagram da Ediane, Laços Boneca Sapeca. Achei muito linda a ideia. Falei com ela que eu ia trazer essa ideia aqui para o canal. E o nome dessa tiara é a Tiara Dupla Boneca Sapeca. Os meus créditos vai pro Instagram do Laços Boneca Sapeca, tá bom, pessoal? Vão lá conhecer o Instagram dela, tem muita inspiração lindas e maravilhosas, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Vamos lá para os materiais. Vamos precisar de duas tiaras. Vou usar uma de dentinho. A minha mede 37 centímetros. A minha tiara largura de 10 milímetros, tá? E vou usar uma de metal de 37 centímetros também, tá bom, meus amores? Vamos precisar de cinco laços gravatinha desse aqui na fita número 5. Então, vai ser aqui. Essa aqui eu vou fazer ela colorida, tá? Vocês podem fazer em uma cor só, igual aquela que eu fiz. Fita número 5 vai ser 5 vezes de 10 centímetros, tá bom, pessoal? As medidas eu não vi com ela, só vi o modelo lá e falei pra ela que eu ia fazer. Medidas, número das pérolas, foi eu mesmo que fiz. Para o acabamento da tiara, eu não vou usar feltro. Eu vou estar usando a fita jeans, porque a fita jeans é mais grossa. Vamos precisar de dois pedacinhos de 6 centímetros e dois de 4 centímetros, tá bom? E vamos usar também essas miçangas aqui, ó. Eu vou fazer coloridinha, tá? Aí vai ser número 8, tá bom? Vou começar a fazer aqui com vocês as nossas gravatinhas. O que que vamos fazer? Vamos dobrar ao meio. Vamos passar aqui do meio. Não chega a ser meio centímetro. Um pouquinho do meio, tá, pessoal? E vamos dar quatro pontos. Vamos fazer a mesma coisa com as cinco peças. Com nossas gravatinhas prontas, pessoal, eu vou começar a fazer com vocês aqui a nossa tiara de miçangas. Eu vou colocar uma cor de cada. Eu não vou colar aqui agora, eu vou deixar para arrumar todas as miçangas e depois colar, tá? Vou colocar as miçangas aqui com um vídeo um pouco acelerado e volto com vocês.
Coloquei aqui todas as minhas miçangas. Agora, nessa pontinha, pessoal, tem que ficar um e meio dos dois ladinhos, tá? A gente arruma as pontinhas e vai regulando aqui, tá? O que eu faço? Eu vou prender de um lado e vou vir aqui e vejo se tem um e meio. Agora eu vou do outro lado e vejo se tem um e meio também. Tendo um e meio dos dois ladinhos, eu vou vir aqui com a minha cola T6000 e vou colar minha primeira miçanga aqui, ó. Passo cola nessa segunda pérola e passo um pouquinho de cola aqui nessa pontinha. E vou vir e vou prender aqui. E vou fazer o mesmo jeito desse lado. Enquanto aqui vai secando, pessoal, eu vou estar fazendo a outra parte da tiara, tá bom? Fazendo o acabamento do laço e colando na tiara, tá bom? Aqui hoje tá chovendo, tá um tempinho muito bom, tá? Às vezes vocês vão escutar um barulhinho da chuva aí. Vou fazer o acabamento do lacinho aqui com a musiquinha de fundo e volto com vocês. Terminei aqui, pessoal, o acabamento dos lacinhos, a gente vai começar a colar na tiara. Aí a sequência, se vocês for fazer coloridinho, vocês vão colocar a sequência que vocês quiserem. Igual esse aqui, eu coloquei o lacinho todo rosa, mas eu coloquei o acabamento de outra cor, tá? Combinando com as cores das miçangas. Aqui também, pessoal, os lacinhos vão ser colados a partir do dentinho da tiara, tá? Eu gosto de começar colando no meio e ir descendo. Mas se vocês quiserem começar a colar aqui no começo do dentinho da tiara e ir colando, não tem problema, tá? Eu vou vir aqui no meio da minha tiara, que é bem aqui, e vou colar aqui o meu primeiro lacinho. Aqui nesse meio certinho, eu vou começar pelo rosa. Aí vocês vêm, passa um pouquinho de cola aqui na lateral da gravatinha, dos dois ladinhos. Depois a gente conserta a nossa gravatinha, porque dá uma amassadinha, né, pessoal? Essa cola minha, ela dá tanta linha. Aí agora eu vou estar colando o lilás aqui do lado. Eu venho, vou passar a cola aqui no meio desse laço. E vou colar ele aqui do ladinho. E vou fazer até acabar. Aí eu venho, passo cola. Prontinho, pessoal, já tá colada. Vocês podem ver que todos os meus lacinhos veio aqui no início do dentinho da tiara, tá? Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui nos meus lacinhos e volto aqui com vocês pra gente finalizar, tá? Com a minha tiara pronta, pessoal, a gente vai começar a colar essa outra aqui. Vou tirar aqui esse prendedor. Deixa eu confirmar que se não fugiu do lugar. E vamos começar a unir aqui. Eu vou passar um pouquinho de cola aqui, só pra tá segurando aqui, tá? Vou colocar aqui o meu acabamento.
Agora, pessoal, o que que vamos fazer? Depois daqui prontinho, vou só passar um pinguinho de cola aqui. A gente vai vir com esse acabamento aqui e a gente sempre tem que terminar, pessoal, para o mesmo lado, tá? Eu vou começar a fazer esse acabamento, depois eu explico o outro. Eu venho, coloco a minha fita número 5 e vou dar a volta aqui. Vocês puxam bem, tá? Pessoal, no finalzinho do vídeo eu vou estar dando uma dica muito importante, que essa tiara aqui tem duas maneiras de ser usada. Agora, pessoal, o meu acabamento, ele finalizou pro lado dessa da pérola. Pro outro finalizar pro lado da pérola, que eu faço? Eu viro do outro lado, eu vou passar cola aqui e vou colocar a minha fita pro lado da tiara, sem ser a de pérola, tá? Porque a hora que eu girar aqui, ela vai terminar pro lado das pérolas. Aqui vocês podem ver que o acabamento ficou mesmo lado, tá? Eu vou dar sugestão de preço e duas dicas agora no finalzinho do vídeo. Então, não pula o vídeo, fica até o finalzinho. Tiara dupla boneca sapeca finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Como eu falei, minha inspiração foi lá do Instagram da Ediane, né? Boneca sapeca, por isso que eu coloquei esse nome na tiara, tiara dupla boneca sapeca. Ela fez o kit, pessoal, de pulseira, combinando, tá? Se vocês quiserem, vocês podem estar fazendo o kit aí com as pulseirinhas, combinando com a tiara, tá bom? Outra dica, vocês podem estar usando a tiara assim ou assim. Pode dar a opção de usar essa aqui pra frente e pra trás, tá? Aí vocês dão a dica aí pras mamães, tá bom? Se ainda não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações, sempre tem novidades aqui no canal. Sugestão de preço, pessoal. Uma tiara dessa aqui, vocês não podem vender menos de R$ 30, tá? De 30 a 35, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado da diquinha, tá? Deixe o seu like aí para estar fortalecendo o meu canal, para me conseguir trazer mais conteúdo aqui para vocês. Agradeço a todos por ter assistido o vídeo até aqui, tá? Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.